Padre chegou a trabalhar nessa pista de Carnaíba, foi feita para Afogados ou não? Chegou a trabalhar. Naquele tempo, Padre tinha quantos anos quando trabalhou lá? Padre tinha quantos anos, mais ou menos? Era casado? Tinha quantos anos, mais ou menos? 40 já ou não? 40 anos? Sim, quando o Padre trabalhou nela? Foi 58. A rodagem. No caso, hoje o Padre tá com o quê? Com 80 aí? 90? Eu tinha casado em 57. Quando eu casei, eu estava com 23 anos. Casei em 57. Então. Estava com 23 anos, meu, quando eu casei. Então foi. Tava... Padre casou com quantos anos? E fazia... Eu estava com 23. Quando casou? Casei, sim, quando eu casei, eu estava com 23. E quando você foi trabalhar, fazia quanto tempo você tinha casado? Em 58, no outro ano. No outro ano. Estava com 24 anos. Então, quase 60 anos que daquela estrada. Então, no caso, os maquinários que trabalhou naquela peia ali, de Carnaíba, tinha muito naquele tempo ou usava muito manual, Padre? Não tinha maquinário nenhum. Era na mão? Era no braço. Ô, Padre, funcionava por equipe, supor. Benedito, você está na equipe, tem 20 pessoas, como é trabalhar na manual? Padre trabalha em que setor lá? Você está... Tinha o feitor chamar o feitor para trabalhar, para juntar aquela turma, quando foi para lá, ajuntava aqui. 20 pessoas, levava. Aí era muito que ajuntava, né? Uhum. Era gente, imagina. Hoje se o cara visse aquele tanto de gente assim numa boca de estrada, tira mesmo, tira mesmo. O mundo vai se acabar. Ô Padim, aí vocês... Dormia lá ou vim embora pra casa? Dormia no mato lá. O alagamento era o mato? É. E a comida? Cozinhava. Tinha as cozinheiras que cozinhavam pra vocês ou, como é, supor, a equipe tá seu Benedito? Tinha uma cozinheira pra aquela equipe ali ou como era que preparava? Passava o mato todo dia, eu fico lá cozinhando assim e a gente trabalhando aqui, ó. E atiçando o fogo da panela. Na lenha? Lenha. Mata aí, mata um lado, lenha, e eu venho assim e eu... E naquele tempo que tinha mata, não usava maca para... Porque ali em Bitiranga era as macas tirando aqueles matos. Lá era na mão. Os matos tiravam na foice. E o toco no braço. Rapaz. Era gente que nem formigueiro trabalhando ali. É. Quanto tempo para entrar lá? Eu trabalhei parece 6 meses. 6 meses. Aí foi acabando. Foi afracando, foram mandando. Ficou pouquinho, gente. Então, aqueles aterros que o pessoal fazia, que nem estou fazendo ali em Bitiranga, era na mão, com carroça. E aí que era carroça. Os aterros, tudo que tem na estrada. Na mão. Poeira, barreiro que tiver, tudo, barragem de abacate, tudo foi tudo na mão. Tudo na mão. Carro de barro, não tinha pedra, tabuleiro com pedra, e o carreiro. O fiscal dava 200 carros por dia. Se não botasse, era difícil. Era rojão da terra. Tinha feitor que era bom. Tinha feitor que era bom. Às vezes o cara trabalhava com. Dava assim de 3 horas por diante, mais ou menos, estava já cansado, ainda faltava muito para completar os 200 carros. Ele ia, juntava. Tinha aquele ficheiro que tu tomando nota, né? Uhum. Ali. Ele juntava ali e parava e completava. Completava os 200 carros. Mas era para tirar os 200 carros. Tinha que tirar os 200. É. Aquele que não tirava. Mas tinha deles que tiravam, aqueles que tinham mais força, tinham mais potência, tiravam. Mas não era muito que tirava, não. Tá vendo? Aí só juntava tudo, aqueles que tirou. Mas se ajuntava, ajudava os outros que faltava. Não, que faltava. Se faltasse 2 terços para completar os 200. E aí ajuntava tudo nos tantos que completava, aqueles 200 para completar. Então, agora que ela terminasse, mas nunca terminava direito, digamos. E quando estava chovendo, Padim? Ah, quando estava chovendo, não tinha nada. Aí parava. A chuva era fraca. Era mais pouca, né? É, então não chovia, choveu muito. É porque 58, 59 foi seco, né? Foi seco. Foi. 57, 55 para
A 58 foi bom porque 57 tinha, foi bom de inverno, tinha muito feijão, muito milho, muita farinha, tinha tudo. Já 58 nem tinha feijão, foi se acabando, nem tinha feijão, nem tinha nada. Era difícil. Era para comprar, né? Agora, aí, supor, vocês iam na segunda, supor, para a obra. Aí, quando era no sábado, você vinha embora na sexta, supor, para vir embora na sexta e voltava na segunda, como era da obra aí? Ia-se embora no sábado, no domingo, de tarde, voltava. Agora, até estava o caminho cheio, entrando aí. No dia de pé ou o carro ia levar? Ia, mas de pé, de a pé tinha carro. Tinha não? E a pé? E a pé. Aquele monte de reto. Tora? Ia, torava aqui para a lagoa, aqui para o Ravel. Com o Ravel, ia bater na obra. Passava a noite toda. Pegava que hora no serviço naquele tempo? Pegava na segunda, bem cedo, pegava na segunda e ia até na sexta recebia o pagamento era afogado. Ia pro trecho, trabalhava no sábado até 11 horas. De 11 horas, ele botava o pé pra casa, vinha pra casa. Pra de pé? De pé, filho. Rapaz, era rogão. De pé. Aí vinha, ficava o resto do dia em casa, à tarde. E o domingo até meio-dia. De meio-dia pra tarde já era. Torar, torando. Aí pegava que hora no serviço naquele tempo lá na obra? É? Pegava que hora? Não, pegava 7 horas lá. 7 horas e hora do almoço? A hora do almoço era 11 horas. Aí parava 11 horas e ficava 1 hora ou mais descansando? É, parava 11 horas, almoçava, demorava ali um pouquinho e agarrava. Até que hora da tarde? É? Até que hora da tarde? Parava que hora de tarde? Até 5 horas. Rapaz, até escurecer. Assim, tarefado que nem estava no barro, que era para botar para carroça, era a hora que você terminasse, se você terminasse, pegava a bicicleta. A meia-dia, 1 hora, se terminasse de botar os outros carros, largava. Já estava, podia ir embora, descansar. Era, mas não era difícil. Tá vendo? Então, num caso, Padim chegou aí para Carnaíba, quando a estrada era de chão. Foi algumas vezes para Carnaíba? Quando a estrada era de chão, Padim chegou aí para Carnaíba algumas vezes? Bom, cortando terra, cortando mato, derrubando madeira. Ali no Chico, ali em João Chico, ali era uma madeira, menina, ali para sair para frente. Lá em João Moraes, de Torá, aquele meio do mundo, era madeira. É. Mas se fosse aqui um mato nesse aí, era uma capoeira. Era madeira agora? Na roeira, troca dessa costura, era o Chico. Mameleiro, velho. Não era estrada, era rombando, né? Tá vendo? Foi trabalho então, foi? Aí naquele tempo foi feito de Carnaíba para Afogado, Tabira, ou quando chegou em Afogado parou? Padim lembra? Porque a estrada, sim, eu segui direto para Tabira. Aí começou aí na ponta, aí Afogado. Começou aí na ponta. Ali debaixo daquela ponta eu moro mesmo ali 4 meses ali. Debaixo daquela ponta. Ia trair, saímos trabalhando por cabeça fora, trabalhamos até ali na Ribeira. A gente ia trabalhar lá e voltava. Ia almoçar. Tá vendo? No pé. Depois estava longe, saímos de lá da ponte, fomos. Uhum. Saímos lá da ponte, fomos morar lá em João Moraes, lá na frente da barragem do Chico, para aquele arco. Tá vendo? Que era Moraes, a gente ia trabalhar. Aí fizemos uma barraquinha de garrocha assim, abrimos lá dentro do mato, um buraco assim.